Ora bem, muito boa tarde a todos, bem-vindos ao Caminho. Caminho é um canal de motovlog, é um canal de motas, no entanto, hoje o que me traz aqui não são as motas. O que me traz aqui são uma causa solidária. Como vocês sabem, os motociclistas, as pessoas que andam de moto, os motares, como vocês quiserem, são munidos de um sentimento de grande partilha, de um sentimento de grande compaixão, do sentimento de união, do sentimento que não se compra, que não se lê, que não se estuda nas faculdades, um sentimento que nasce connosco. E é com este propósito que eu venho aqui fazer este vídeo, no sentido de promover uma onda motociclista, promover uma onda de energia positiva para transmitirmos ao nosso Benjamin. O Benjamin, para quem não sabe, é um menino de 6 anos, filho do meu querido amigo Pedro Chagas Freitas, o escritor Pedro Chagas Freitas, menino que está internado na Unidade de Cuidados Intensivos do Hospital Pediátrico da Universidade de Coimbra. Portanto, o menino precisa de um dador vivo de fígado, compatível com portanto, o sangue O positivo ou O negativo. Esse dador tem que ter entre 1,70m e 1,75m, ter 70kg e não pode exceder os 55 anos de idade. Portanto, creio que esta fase está ultrapassada, creio que, por um comunicado que eu vi nas redes sociais de Pedro, creio que esta fase estará ultrapassada, no entanto, o Benjamin precisa da nossa energia, precisa da energia dos motares, dos motociclistas. Por isso, se és motar, se és motociclista, partilha este vídeo na tua rede, nas tuas redes sociais e vamos todos dar um grande grito ao Benjamin de saúde, de paz, de fraternidade, de amor, de esperança e de compaixão. Portanto, estamos todos juntos para o Benjamin e agora vamos para a estrada, que é na estrada que se é motociclista. Até já, um grande abraço, força Benjamin, os motociclistas estão contigo. Ora, vamos cá então. Pessoal, onde é que nós estamos? Como eu disse agora, há pouco, este vídeo é dedicado ao nosso Benjamin, ao nosso querido Benjamin, uma criança maravilhosa que precisa de um dador vivo compatível de fígado, portanto, dador esse que tem que ter entre 1m e 1,75m, até 55 anos de idade, penso que deve pesar até 70kg e ter o grupo de sangue O positivo ou O negativo, está bem? Eu penso que já estão reunidos alguns dadores e, portanto, cabe agora ao hospital, à unidade de pediatria do hospital de Coimbra, para fazer a triagem e fazer todos os contactos necessários para que tudo corra bem e, obviamente, proceder à intervenção cirúrgica. Como vocês sabem, o fígado é um órgão de regenerado e regenerador, ou seja, o fígado do dador vai regenerar, o fígado do nosso Benjamin também vai regenerar, logicamente, não é? Portanto, a pessoa que der parte do fígado ao Benjamin, o fígado no Benjamin vai crescer e o fígado do dador também vai regenerar e vai voltar ao seu tamanho normal, está bem? O fígado tem essa capacidade, portanto, e onde é que nós vamos pedir para que o nosso Benjamin tenha saúde e para que tudo corra bem ao nosso Benjamin e ao nosso Pedro Chagas Freitas e à Bárbara, a esposa do Pedro? Vamos à Nossa Senhora da Saúde aqui nos Carvalhos. Portanto, é concebida esta onda motociclista, a onda solidária dos motociclistas. Portanto, o meu apelo vai para todos os motociclistas que virem este vídeo e todas as pessoas que queiram partilhá-lo nas vossas redes, em todo o lado, para uma onda positiva, para uma onda de energia, ok?
para uma onda de muita esperança, de muita força positiva para que o nosso Benjamin tenha efetivamente o seu fígado e que tudo lhe corra pelo melhor. Portanto, estamos a chegar aqui à Nossa Senhora da Saúde. Vamos dar aqui uma volta à capela. A capela é lindíssima. Eu costumo vir aqui muitas vezes, porque sou muito devoto de Nossa Senhora da Saúde, logicamente que respeito quem não é, e respeito toda a gente, é evidente, mas sou muito devoto à Nossa Senhora da Saúde. Portanto, peço-vos a toda a gente que partilhe este vídeo pelas vossas redes sociais, comentem, para que o nosso Benjamin tenha muita sorte e para que Nossa Senhora da Saúde lhe dê muita esperança e também dê aos seus pais a esperança necessária e a força necessária para lidar com esta situação que é muito, muito, muito complicada para todos. Portanto, aqui fica a Nossa Senhora da Saúde, ok? Aqui nos Carvalhos, que se celebra a 15 de agosto de todos os anos, celebra-se aqui a festa em honra da Nossa Senhora da Saúde. Existe de facto também uma peregrinação, muitas pessoas vêm dia 14, outros vêm dia 15 de madrugada, a pé à Nossa Senhora da Saúde. Portanto, o nosso querido Benjamin terá a bênção, com toda a certeza, da Nossa Senhora da Saúde. Todos os motociclistas estarão também connosco, comigo, com vocês, com o Pedro, com a Bárbara. E agora vou falar aqui para o meu retrovisor. Muito obrigado por terem partilhado este vídeo. Partilhem, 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 está bem? Todos os motociclistas vão agradecer esta vossa partilha e Nossa Senhora da Saúde estará certamente convosco. Um abraço a todos e vamos a isso. Benjamin, nós estamos todos, mas todos, contigo. E agora despeço-me dando-vos um abraço e um caloroso abraço também ao Pedro e à Bárbara, para que Deus e Nossa Senhora da Saúde vos dê muita força e muita, mas muita confiança e muita esperança. Estamos todos convosco, os motociclistas de todo o país estão convosco e o apelo que eu faço é a todos os motociclistas que façam este tipo de união, está bem? Nós temos uma força incrível. O motociclismo revê-se exatamente nisso, na união, na compreensão, no companheirismo e nas causas nobres. Portanto, esta é uma causa mais do que nobre. Nossa Senhora da Saúde, olhai pelo nosso Benjamin e que tudo corra bem com ele. Um abraço a todos, muito obrigado por terem assistido a este pequeno vídeo, um abraço e estamos contigo, Benjamin.